absoluto masculino. Renan Vasco, da Academia Nacional. Carlos Antônio Bosco, da Academia Conforts. Luiz Felipe Santos, Trato Esperto de Jiu-Jitsu. Juan Moraes, DPL Jiu-Jitsu. Vinícius Machado, Liga. Daniel Silva, GFP. Leonardo Porto, Nova União. Rodrigo Filho, Rodrigo Canal. Carlos Henrique Freitas, Irmão Félix. Hugo Leonardo Cabral. Paulo Agassi, da Academia Estranha de Jiu-Jitsu. Marcos Paulo Costa, do DPL Jiu-Jitsu. E Carlos Alberto, Nova União. Quer comparecer à área de vestimento? Vinícius Ladeira.